estamos de volta com mais Total War Three Kingdoms. Galera, é o seguinte, nós temos menos 7 de comida, né? Eu descobri que o que tá causando esse menos 7 de comida é essa casa aqui. Eu tenho que fazer a fazenda irrigada para conseguir comida, né? Eu tava com a outra fazenda, a fazenda que tira comida, que vende comida, né? Acho que agora a gente vai meio que resolver esse menos 7 aqui. E provavelmente... Foda é perder a fazenda aqui, né? Pra bandida. Eu vou vir direto pra cá. Eu vou rushar com o Liu Bei aqui. No próximo turno a gente vai tomar de volta a fazenda que ela vai roubar da gente. Eu não acho que o Yuan... como é que é? O Xiao Yuan vai atacar a gente aqui. Eu acho que ele não vai atacar. Se ele não atacar, eu vou tomar essa parte aqui de baixo. Dessa... região aqui e a gente vai lutar com ele depois. Vamos lá. Olha só. Ela tomou. Será que eu consigo defender? Vamos lutar contra a Zhen Jiang. Tá falando que a derrota é incontestável. Mas eu acho que dá pra defender. Vamos lá. Aê, simbora. Fiz uma muralha de lanças aqui, galera. Se eu conseguir matar algum machadeiro dela aqui, de preferência esses bandoleiros aqui, eu acho que eu consigo ganhar. Não vai ser fácil. Porém, eu tenho arqueiros o suficiente aqui pra atirar nos meus inimigos ali, né? Vamos ver aqui. Difícil manter aqui a... Acho que agora dá. Beleza, deixa atirar aqui, não tô nem aí. Meus arqueiros vão começar a atirar no, nos caras aqui. Eu vou mirar nos caras mais fraquinhos. Vamos lá. Ah, olha aqui. Machados ocultos era justamente os caras que eu tava tentando achar. Esses caras ficam invisíveis, mano. Desgraçados. Vamos lá. Esses caras têm que morrer. Eles são muito fortes. Putz, os lanceiros estão na frente dos machados ocultos. Aí, véio, aí é foda, né? Aí não dá, né, jogo? Vamos pra cima aqui. Os machados ocultos são perigosos. Não dá pra deixar eles com vantagem, não. Olha isso, cara. Arqueiro indo pra cima ao invés de ficar de boa aqui. Beleza, parece que botamos pra correr. Vamos botar os machados ocultos aqui pra... Reforça aqui. Reforça aqui pra não deixar fugir. E você pra cá, meu amigo. Os caras estão fugindo da gente, mano. Como é que eu atiro aqui? Como é que eu atiro aqui sem o boneco andar, hein? Aí, ele atira agora. Eu preciso matar esses machados ocultos aqui. Boa, parece que eles estão recuando, galera. Parece que a gente conseguiu aqui. Boa, fizemos todo mundo recuar. Fica aqui. Caramba, fizemos todo mundo recuar, cara. Vamos pra cima aqui. Vamos pra cima da Zhen Jiang e do outro maluco aqui. Não sei se eu consigo matar aquela generoa, mas definitivamente eu vou ficar batendo aqui. Sabe o que vai acontecer? Não vai dar. Droga, os lanceiros vão fugir, galera. Vou tentar matar ela. Não deu, mano. Derrotamos todos os soldados dela, mas... Ela fez todo mundo correr.
Aí é complicado, né? O aliado dela caiu do cavalo e tá deletando nossas unidades aqui. Ou ela caiu do cavalo agora? Será que ela morre agora que ela caiu do cavalo? Duvido, mano. Duvido, será que eu consigo derrubar pelo menos ela, cara? Ah, perdemos. Quase conseguimos, hein? Vencemos os milis, mas perdemos pros generais. São muito fortes, cara. Zhenjiang nível 6, cara. Impossível, derrota acirrada. Pega pra você, criminosa. Não tem o que fazer, não. Pacto de não agressão com Yuan Tan? Você me dá um dinheiro? Vamos lá. Ah, não tem como negociar, não. E comida? Não tem como. Olha. Unificar? Não. Pera aí. Vamos lá. Pacto de não agressão vai ser mais útil, né? Beleza, perdemos um povoado, menos 4 de comida. Eu acho que dá pra conquistar. Dá pra conquistar de volta aqui e recuperar a comida perdida, não dá? Deixa eu ver. Dá pra derrotar ela aqui e recuperar a comida perdida. Mulher. Não dá nem pra oferecer rendição, ela não vai aceitar. Aê. Criminosa. Caramba, Zhao Yun perdeu o duelo. Estranho, né? Olha só, galera. Olha. Isso é interessante. Ó, o Yuan Shao odeia ela. Eu vou matar ela. Eu não vou tentar capturar a bandida. Eu tô pensando em matar ela, cara. Eu vou matar ela. Morre. Pronto. Matamos a bandida logo no... Caramba, matamos a bandida rápido. Ganhamos os dois machados dela, cara. Que loucura, velho. Isso é raro de acontecer. Ela foi estúpida. Ela não deveria ter tentado tomar minhas terras aqui. Ela se ferrou bonito. Bom, aqui... O cara tá montando um exército maior pra me atacar. Eu vou tomar esse lugar aqui dele. E vou... Deixa eu ver aqui. Essa fazenda aqui é qual? Qual fazenda? Acho que eu tenho que melhorar essa fazenda, hein? Vamos lá. Melhor coisa que a gente pode fazer. Melhorar essa fazenda, depois vir até aqui e tomar essa região aqui. Eu tenho grana o suficiente pra recrutar mais gente aqui. Isso aqui é a milícia de Xi. Eu acho que eu deveria recrutar uns cavalos, né? Mas aí eu não vou ter milícia com esse cara aqui. Vamos fazer o seguinte, então. Milícia de lanceiro montado. Milícia de lanceiro montado. Pronto. Agora tem o cavalo. Dois espadachins, beleza. Cavalaria roubada. Tem esse cavalo aqui pra dar pra alguém. Guan Yu, será que ele tem? Ele já tem um cavalo. Beleza. Vamos colocar isso aqui nele, pronto. Instinto vai dar mais... O Guan Yu é muito forte, cara. Vamos lá. Vamos tomar essa região aqui. Tomando essa região aqui, acho que batalha noturna é melhor que os caras fogem, né? Deixa eu só ver uma parada aqui. A gente liberou uma reforma aqui. Que saudade do galho das reformas, era bem legal. Fazenda? Não. Óleo. Isso aqui é bom pra gente poder fazer umas batalhas mais... defensivas, né? Cargo de administração, renda de indústria. Eu nem tenho indústria. Renda de indústria, especiaria, eu não preciso disso agora. Ordem pública, eu não preciso disso agora. Renda de comércio, eu não preciso agora. Manutenção de estruturas. Deixa eu ver o quanto que tá custando as minhas estruturas aqui na economia. Manutenção de exército. Estrutura tá custando pouco. Vou precisar de coisas melhores aqui. Acordo comercial. Influência de comércio. Olha, eu vou pegar...
Eu vou pegar o bônus aqui. Mercados militares. Pra gente poder se defender dos inimigos, eu vou precisar de... Eu vou precisar de uns bônus aqui. De defesa. Acho que não tem mais o que fazer. Vamos lá atacar. Vamos lá. Batalha noturna. Simboeiras. Aê, vamos lá. Seguinte. Vamos vir aqui no Matagal aqui. Pronto, vamos pegar esse personagem aqui. Vamos invadir aquela região ali. Eu pretendo queimar a torre dos inimigos aqui com esses personagens aqui. Ih, não vai dar. Droga. Não vai dar, mano. Não dá range. Tá, vamos atacar a infantaria de sabre e tentar fazer o capitão fugir. Eles estão com a moral alta. Personagem com a moral alta não foge. Vamos lá. Dano em área. Não sei se o certo seria recuar. Vamos vir aqui. Acho que o certo seria continuar atropelando, né? Vamos tacar fogo aqui. Continua atropelando com os personagens. Taca fogo aqui. Talvez a gente consiga tacar fogo ali certinho. Vamos capturar o centro da cidade deles. 50%. Tá queimando. Boa. Taca fogo na outra torre agora. A cavalaria inimiga é forte, mas a gente consegue lutar com ela aqui. Vamos pra cá. Vamos acabar com esses caras aqui. Estamos capturando aqui o centro. O centro da cidade vai ser nosso, trouxa. Eu tenho que tomar cuidado para os generais não morrerem aqui. Vamos sair daqui com esse personagem aqui para ele não morrer, coitado. Nosso Guan Yu tanca muito, cara. Usa o dano em área, carai. Ele não tá usando a skill em área, mano. Olha isso. É que bugado. É muito bugado. Bom, ele usou a skill. Vamos voltar pra lá pra gente não morrer aqui. Se a gente não voltar aqui, a gente tá morto, cara. Um cara... Nossa, os dois vão recuar, mano. Caramba, foi loucura isso aqui que a gente fez. Quase que a gente perdeu os dois caras. Corre pra cá, corre pra cá, maluco. Você não pode cair, cara. Se você cair, já era aqui, maluco. Esse cara caiu do cavalo, impressão minha? Não, ele tá cansado. Talvez eu deva mandar os lanceiros pra cá. Vou mandar. Caraca, eu consegui, maluco. Engraçado. Conseguimos tomar aqui a cidade. É nossa. Apanhamos. Mas conseguimos. Vamos capturar a torre aqui. Vamos lá, Guan Yu. Sabe o que é isso? Batalha noturna, meus amigos. Batalha noturna foi o que fez a gente ganhar isso aqui. Corre pra cá. Acerta os caras aqui. Cadê o doido aqui? Vem pra cá. Boa. Continua avançando geral aqui. Olha isso, mano. Milícias com espada e machadeiros. Eu tinha subestimado o poder dessas unidades na nossa outra campanha lá. Na nossa outra campanha, eu subestimei o poder dessas unidades aqui.
com os bandidos, né? Ou talvez eles realmente estivessem mais fracos, né? Tem aquela questão. O inimigo, ele é mais fraco do que a gente se ele não tiver as coisas pesquisadas no endgame. Dano em área. Boa. Sai daqui pra não morrer. Charge esse maluco aqui. Charge esse maluco, pera aí. Charge aqui. Beleza, conseguimos aqui. Esse capitão de infantaria é forte, hein? Vamos atirar aqui. Aproveitar que eles são de costas. O ruim de algumas unidades é a falta de mira delas, né? Olha lá o cara queimando. Boa, conseguimos. A falta de precisão de algumas unidades é o que mata o uso delas. Conseguimos, galera. Foi difícil, mas conseguimos. Vitória, mano. Vitória, mané. Quase que eu perdi o Mifeng no começo. Aê! É nosso. Esse lugar era difícil, hein? Pronto. GG. Esse lugar é bem difícil de conquistar, cara. Ô lugarzinho forte, hein? Vamos fazer o seguinte. Já tá na hora de ter um personagem aqui junto desse grupo aqui, né? O Wei Yan eu não vou recrutar. A Lady Mi, acho que também não. Sinceramente. A Lady Mi vai ter um exército pra ela. Eu não me importo de perder esse arrozal e isso aqui. Acho que eu vou recrutar a Lady Mi aqui na cidade. Ué, não dá? Você eu atingi o número máximo de exércitos. Ok. Ok, Total War Three Kingdoms. Ok. Tudo bem. Então eu não posso recrutar mais ninguém. Eu tenho uma grana aqui pra recrutar umas paradas que só no próximo turno. Deixa eu ver aqui. Pacto de não agressão. Com aqueles caras lá em cima. Ah, é tudo vassalo do meu... É tudo vassalo do meu brother. Ah, não tem nem como negociar. Beleza. Vamos fazer um pacto de não agressão com eles. É tudo vassalo do meu... Ó, com Liu Biao, pacto de não agressão? Não sei. Vamos fazer com esse aqui também, vai. Que é vassalo do meu... Do meu passa aí, o Wan Shao. Acho que pacto de não agressão com o Liu Biao seria interessante. Seria interessante ter amigos. Vamos fazer isso. É, a campanha com o Liu Bei precisa ser uma campanha que a gente não vai matar todo mundo no mapa, né? Precisa ser alguma coisa bem... Bem parça, né? Talvez eu deva recrutar mais um cavalinho aqui. Vamos lá. E recruta uma milícia de espada aqui. Pronto. Acho que tá bom, né? Tá bom. Desse jeito a gente vai ter uma cavalaria boa no começo. E a gente já rasgou metade das terras do Cao Cao aqui. Ele não tem mais nada aqui. Vamos lá. Ah, suprimentos. O Cao Cao começou. Fraternidade. O Cao Cao começou a sabotar a gente, galera. Começou aquela sabotagem nojenta. Ah, eu sei exatamente como é que é, mano. Eu vou tomar esse lugar aqui pra mim. Onde é que fica? Onde é que termina meu tempo? Ah, é aqui. Beleza. Começou a sabotagem, é? Eu vou tomar essa terra aqui pra mim. Esse cara tá ferrado. Cao Cao tá com um exército grande lá em cima. Esse cara consegue me atacar? Esse cara não consegue me atacar. Vamos vir pra cá.
Talvez esteja na hora de montar mais um exército, né? Acho que eu vou recrutar esse aleatório aqui. Não, esse cara é muito fraco. Muralha de lança, muralha de escudo. Rapaz, ela é muito boa, a Lady Mi. Acho que eu vou colocar ela nesse exército aqui. Só que eu vou colocar ela como comandante. A Lady Mi vai ser comandante, né? Pronto, coloca ela pra comandar. E recruta mais uma cavalaria dessas daqui. Esse exército é um exército de defesa. Ela pode usar os dois machados da bandida. Será que ela vai lutar bem? Acho que não é uma boa ideia. Na real, vou colocar os machados da bandida nela. Vai lá. Pronto, é lendário. Lendário vai ajudar ela a tankar, né? Talvez. Ela tem bônus aqui, ó. Disciplina, flexibilidade. Ela tem coisa. Ela tem bônus interessantes aqui. Bônus que é muito legal de se ter numa comandante. Ó, o Sal Sal não consegue vir aqui. Nenhum dos dois consegue me atacar nesse turno. Então no próximo turno serão todos meus. Vamos esconder aqui. Se esse cara descer aqui, ele morre. Ai, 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 eu tô sem grana. Eu esqueci como é que era jogar com esses exércitos aqui no começo. Que ficam sem grana, não é igual bandido. Emboscada bem sucedida. É muito idiota, né? Esse tipo de emboscada. Vamos salvar aqui. Vamos acabar com esses caras aqui. Vitória pírrica? Eu vou perder pouca gente? Eu vou lutar, vamos lá. E começou. Eles vão tentar fugir pro canto. A gente charja com os caras aqui. Vamos lá. Vamos charjar aqui. E o Zhang Fei, a gente charja esses caras aqui na frente. Vamos lá. Zhao Yun duela. Ninguém quer duelar com o Zhao Yun, não? Opa. Vamos aceitar os duelos. Vamos aceitar duelo com todo mundo. Menos o Zhang Fei, que o Zhang Fei, ele tá meio... Tá meio ocupado atropelando os inimigos aqui. Eu acho que o Liu Bei ganha fácil os duelos, né? O Zhao Yun também. Dando em área. Começa a charjar aqui. Os arqueiros não estão atirando não, é? O que que tá acontecendo que os arqueiros não atiram? Recua pra cá todo mundo. Continua charjando. O Zhao Yun ainda não tem a passiva roubada, galera. Já já ele vai upar e vai pegar. Recua pra cá todo mundo. Caramba, mano, os caras não estão morrendo não? Vamos vir pra cá. Dá um dano em área. Na moral que o Zhao Yun perdeu o duelo. Sacanagem, né? Pode pra não morrer, Zhao Yun. Pode pra não morrer, Zhao Yun. Boa, Liu Bei venceu. Correm pra cá vocês. Vocês vêm pra cá. Vocês vêm pra cá. Eu preciso derrubar esses malucos aqui. Ataca aqui. O cara que fugiu do duelo, ele vai acabar fugindo mesmo. Não tem o que fazer. Beleza, ganhamos aqui. O Zhao Yun tava fraquinho, cara. Que tristeza, hein? Eu acho que a melhor forma de matar esse cara é saindo do cavalo, não é?
Ah, não, dá pra matar, dá pra matar. Pronto. Quebra aqui na porrada. Finaliza esse cara aqui, Liu Bei. Será que ele não morre porque ele ganhou do Zhao Yun? Beleza, derrotamos o cara aqui. Ah, toma! Temos que upar o Zhao Yun, mano. Perdeu o duelo. Tá precisando upar de nível, meu nobre. Olha só. Eu vou liberar esses caras porque eu quero dinheiro. União. Vou pegar união mais renda. Ok, Ducado de Wu. Fez que o Wu Jing... Ah, beleza. Então o Sanse tem os vassalos dele também. Alguém parece que morreu, galera. Algum acontecimento na corte. Ah, não. Guan Yu tá ferido. Beleza. Os caras brigaram. Nossa, mano. O que aconteceu? Alguma coisa aconteceu entre os caras que eles brigaram. Aqueles acontecimentos de evento, sabe? Que sacanagem, velho. Deixa eu vir aqui rapidão. O cara... Tem um cara aqui. Eu tenho certeza. O Guan Yu brigou. E agora? Como é que eu faço isso aqui? Como é que eu faço essa palhaçada aqui, mano? Por que, que o Guan Yu brigou? Eu poderia tomar aquela fazenda ali, né? Sem o Guan Yu. Mas eu ia ser atacado pelo Cao Cao, né? Tanto o Cao Cao, quanto seja lá quem for, pode me atacar por dois lados. Tem que pensar meu próximo movimento. Eu preciso tomar essa região aqui. Deixa eu ver. Tem uma guarnição forte. Aqui o cara é fraco. Deixa eu ver. Vamos acabar com ele. Vitória incontestável. Ei, cabeça bugada. É meu. You're my motherfucker. Tá bom, vamos lá. União e renda. Eu não tenho como atacar aqui. Complicado. Eu posso. Obviamente. Fazer um cerco aqui. E é o que eu vou fazer. Agora, será que eu devo pegar essa fazenda aqui? Ou eu vou apanhar? O Guan Yu não tá no grupo. Cara, que desgraça, mano. Eu simplesmente fui sabotado pelo meu inimigo. Pelo evento do jogo que fez os caras brigarem. Eu vou fazer o seguinte, eu vou ficar aqui. No próximo turno eu ataco aquilo ali e eu vejo o que dá. Talvez eu recrute mais uma cavalaria pra mulher aqui. Milícia de sabre montada é melhor. Pronto. Quatro milícias de sabre montada aqui. Ah, cara. Esse jogo me trollou bonito. Ó, a mulher cobrando tributo? Você é maluca. Disputa na guarnição. Após a captura da vila, você tem que tomar uma decisão. O que fazer com os soldados capturados da antiga guarnição deste lugar? Eles parecem ser competentes e podem contribuir caso sejam alistados. Contudo, muitos ainda são leais ao antigo senhor da guerra e não demonstram intenção de servir. Olha, eu vou persuadir vocês. Eu vou persuadi-los porque eu sou o Liu Bei, né? É o que o Liu Bei faria. Vamos cercar essa mulher aqui. A gente não ganha agora, né? Mas a gente pode matá-la de fome e derrotar o exército dela aos pouquinhos. Com o Zhang Fei e o Liu Bei aos poucos. Mesmo que a guarnição dela seja poderosa. Olha o que aconteceu aqui. Aconteceu justamente o que eu esperava. O Cao Cao foi lá pra cima. Vamos fazer emboscada aqui pro Xiao Yuan descer. Será que dá pra fazer trade com mais alguém? Não. Pacto, não. Paz, não. Vamos passar o turno. Ó,
Olha lá, o Sansei quer fazer um... A gente faz um pagamento, dá item pra ele e ele vai querer... Não. Nós fomos atacados. O jogo fala derrota incontestável. Mas será mesmo uma derrota incontestável? Vamos lá. Vamos lá, vamos salvar. Aê, vamos lá. Os inimigos vão vir pela frente, né? Os reforços, pelo menos, vão vir por aqui. Será que eu consigo chegar na nossa inimiga antes dos reforços? Se eu conseguir matá-la antes dos reforços chegarem, a gente fica com uma baita vantagem. O Zhang Fei consegue dar um dano pesado nela. Eu não vou andar. Ó aqui. Vamos pra cima do pessoal aqui, dos archers. Pronto, ataca aqui. Ataca aqui. Recua pra cá, recua, pelo amor de Deus. Tacaram fogo ali, velho. Ah, meu Deus. Tacaram fogo na parada ali. Ah, ferraram com a gente aqui. Vamos lá, tem espadachim, tem lanceiro. Olha os caras passando pelo fogo, mano. Mais burro do que eu. Vamos ver o que a gente vai fazer aqui. Vamos atacar esse bolo de machadeiros aqui. Que eu saiba, esses machadeiros são aqueles machadeiros da Shopee, né? É bandido, né? Vamos lá. Tem que ser super rápido e furioso aqui, maluco. Beleza, eu perdi os cavalos. O Zhang Fei quase morreu. Melhor correr. Vamos matar esses caras aqui. Meu, cavalaria inimiga não morre. Os caras estão perseguindo a gente sem morrer. A gente fez o melhor aqui. Conseguimos acabar com um pedaço dos caras aqui. E agora é esperar que eles venham pra cima da gente. Que isso, cara? O que você tá fazendo? Vou matar esses caras aqui. Pronto, acelera. Boa, matamos as cavalarias inimigas aqui. Sobrou nada. Morre logo, doido. Tem um carinha, olha isso. Um carinha, um indivíduo aqui. Pronto, ó. Dano, preocupado, disposto, sem fôlego. Vamos descansar. No descanso, a gente vê o que a gente faz. Tá todo mundo no descanso da bicicleta aqui esperando. Disposto, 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 aquecido. Tá todo mundo com o descanso da bicicleta ligado. Vamos lá, guerreiro bandoleiro, mata tudo. Boa, corre pra cá, corre. Ficou um cavalo preso ali. Ai, jogo maravilhoso. E botamos mais um bandoleiro pra fugir. O problema são os lanceiros, meus amigos. Lanceiro is a problem, né? Lanceiro vai dar trabalho pra gente. O Zhang Fei não consegue lutar muito, não. Ele morre. Vamos vir aqui. Vamos acabar com esses espadachins junto com os caras aqui. Pronto, acabamos com os caras aqui. GG. Ataca aqui. Bota pra fugir. Maluco, o Zhang Fei tá morrendo. Acho que chega, né? Acho que chega um pouquinho, né? Porque os caras vão morrer aqui se ficar lutando muito tempo. Vamos lá. Tá na hora dos arqueiros atirarem em quem apanha. Pronto, nesses guerreiros bandoleiros aqui. São os únicos que não tem escudo. Pronto. Aí sim, mano. Olha o dano. Pronto, vem pra cá. Acho que tacar fogo aqui é uma coisa boa. Mas tem que esperar chegar primeiro. Taca fogo.
Vamos atacar a mulher aqui. Enquanto esses caras tacam fogo aqui. Recua pra cá. O Zhangfei é um dos únicos que consegue chargear a mulher e dar dano, né? Nossa, ela tá morrendo já. Boa. Vamos vir aqui com o Zhao Yun. Sai daqui. Vamos atacar ali do lado. O Zhao Yun tá tipo com a vida baixíssima. Tipo, baixíssima. Vamos charjar aqui pelas costas. Dá um dano em área. Usa skills, Zhao Yun. Pronto. Nossa, eu não acredito. Conseguimos, galera. Eles estão ferrados agora. Vamos fazer o seguinte. Mata aqui. Mata aqui. A gente tem que matar quase todas as unidades inimigas aqui. Vocês parem de atirar. Usar o Yun, vem pra cá. Vamos pegar kill, maluco. O negócio é pegar kill, Manolo. Nossos soldados recuaram, mas a gente tá ganhando. Vamos pegar o máximo de kill possível aqui antes de acabar aqui. Quarenta e seis bandoleiros. Vamos acabar com todo mundo. 26 capitães. Vamos matar aquela gangue ali. Meu amigo. Vinte e nove, 28, 25, 22. Zhangfei acabou com todo mundo aqui. Não tem mais nada aqui. Acho que a melhor coisa que a gente pode fazer, né? Acabar com a guarnição do inimigo e rezar pra acabar com ele por completo. Aê, parece que acabou. Olha só. Eu vou executar essa mulher. Eu quero o item dela. Vamos pegar a reposição. Sucessão da facção de Luzeng. Eu tô dando uma surra nos bandidos, hein? Manobra política, palavras melosas. Estamos ganhando graça aqui. Estamos alcançando a missão de segundo marquês. A gente tá quase lá, mano. A gente tá quase lá. Olha o que aconteceu aqui. O nosso oponente... nosso oponente subiu. O Cao Cao. O negócio é atacar o Xiao Yuan. Ele tem uma guarnição fraca. Ele tem um exército até que bom. Mas eu acho que eu... Será que eu não venço esse cara, mano? Vamos fazer um cerco aqui. Eu acho que eu venço esse maluco. Derrota incontestável? Eu acho que não, galera. Eu acho que não. Vamos matar de fome. Eu acho que o Guan Yu consegue matar o Xiao Yan, né? Fácil, fácil. E a Lady Mi consegue lutar comigo. Vamos lá, Zhao Yun. Zhao Yun upou de nível, como eu esperava. Pronto. Vigor elementar. GG. Pegamos a passiva do Zhao Yun, agora ele tá imbatível. Zhao Yun não morre mais, não. Acho que não tem mais nada aqui. Será que eu deveria dar esse cavalo pra ele? Vou dar esse cavalo pra ele, pra aumentar a vida dele. Seguinte aqui. Será que dá pra tomar esse lugar agora, que a gente ganhou da mulher? Derrota é nossa. Genial, genial, genial. Ocupa. Aê, ganhamos um tesouro. Controlamos a região aqui, destruímos o inimigo aqui. Agora precisamos tomar Shen. Não tem uma outra missão de tomar... Tem uma outra missão de tomar Dong aqui, né? Eu preciso ver essa missão com cuidado. Vamos lá. Xiapi tem essa cidade aqui. Dongshan é aqui. Dongshan é a capital. Mas acho que Xiapi tá mais próxima do inimigo aqui, né? O foda é a comida.
Eu posso até dar upgrade, mas e a comida, hein? E a nossa food? Eu acho que eu vou dar upgrade. Ela tá mais perto, né? Eu vou dar upgrade na capital, vai. 5 mil. 4 mil. Cidade. Cidade grande? Não, vou ficar sem comida. Vou dar upgrade aqui. Aqui é melhor. Esse cara tá atrapalhando muito o Salsal. Salsal vai ter que matar ele pra se livrar dele. Enquanto isso, eu vou expandir pra cá e eu vou destruir as terras do cara. Cara, que loucura. Ou eu posso... Não, eu tô com bônus de reposição alto. Acho que não vale a pena eu chamar de volta a comitiva. Vamos passar o turno. Olha só, fomos atacados. Vamos lá. Salva. Iniciar batalha. E vamos lá. Eu vou tentar fazer um ataque meio dividido aqui. Eu vou usar a cavalaria pra fazer uma investida. Talvez eu use a Lady Mi junto da cavalaria. Vamos lá. Por causa da moral e tudo. Bônus de moral da Lady Mi. Mais a cavalaria. Vai fazer ela tancar. A cavalaria tancar. O Guan Yu e o outro cara aqui. Eu preciso destruir. O Xiao Yuan. Talvez eu não consiga matá-lo. Mas destruí-lo talvez eu consiga. Vamos ficar parado aqui. Será que eles vão pra cima da mulher ali? Vamos pra cima deles. Lembrando que a Lady Mi tá com as armas da Zhen Jiang, que são extremamente fortes. Tá com as armas da bandida. Vamos lutar aqui. Enquanto isso, Guan Yu chega aqui. Usa skill nos bichos, nos inimigos. Vamos ver aqui. Não, sai, maluco. Sai, lanceiro. Lanceiro atrapalha demais, cara. Sai, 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 sai. Chato pra caralho. A cavalaria dos caras não me deixa andar. Vamos matar aqui. Pronto, mata aqui. Ele não vai morrer, o cara. O Xiao Yuan vai fugir. Ele não vai morrer. Trigou a passiva dele de cuzão, que é aquela passiva de correr. Será que consigo matar ele? Será que consigo? Eu acho que consigo matar ele. Vamos ver. Não pega. Não pega, galera. Não pega, não. Esse cara aqui não pode cair do cavalo, mano. Caiu, morreu. Pelo amor de Deus, cara. Olha lá, o cara... Aquela passiva dele é a pior passiva do jogo, na moral. De vanguarda. O cara simplesmente vai embora e é isso aí. Na neve ainda, tá? Onde todo mundo é mais lento. O cara ele corre mais que todo mundo. É uma Ferrari. Beleza, corre pra cá. Cara, não consegui fazer o que eu queria. Eu queria matar o cara, não consegui. Eu queria matar os outros, eu não consegui. Luta na neve não é bom, perdi minha cavalaria. Eu perdi literalmente quase toda a minha cavalaria, né? Porra! Você não tá a pé não, né, meu filho? Não. Só tá cansado, desgraçado. Vamos matar esse cara aqui que ele é fraco. Botar todo mundo num grupo só. Pronto. Ó a lapada seca, mano. Toma. Ó a vida do cara. Tem que dar lapada seca no maluco. Será que eu consigo derrubar esse merda? Uma lapada seca nele. Esse aqui não consegue fugir, galera. Boa. Esse aqui não consegue fugir. É meio que...
É meio que básico, né? Os caras fraquinhos como esses caras não fogem da gente, não. Se eu destruir esse exército aqui no caminho pra me atacar, os outros vão se ferrar também. Beleza, destruímos aqui. Não cai do cavalo, pelo amor de Deus, Guanyu. Ataca aqui com espadachim. Boa, estamos conseguindo segurar, né, pelo menos. Beleza, segura os inimigos aqui. Eu acho que dá pra segurar. Pronto, ataca aqui. Os caras estão tentando flanquear a gente, estão falhando miseravelmente ali. Vem pra cá agora, acabamos com os arqueiros. Eu não vou tancar essa cavalaria não, nem pensar. Ela é muito, muito forte. Será que dá pra matar esses lanceiros aqui ou eles vão parar a gente? Vem pra cá devagar. Pra cá, devagar. Boa, charge aqui. Nas costas. Perfeito, mano. Perfeito. Agora bota aqui pra correr. Aqui atrás não tá morrendo, né? Beleza, eu acho que dá pra segurar. Dois generais deles fugiram. É nosso, pelo menos, por enquanto, né? Vamos vir aqui devagar. Ficar usando um general só não funciona muito bem. Eu acabei de perceber isso com esses combates aqui. Tem que sempre usar dois. Beleza, botamos pra fugir aqui. Tacar fogo aqui na frente, né? Vamos vir aqui. Charjar pelas costas aqui. Volta pra cá, não toma esse charge, pelo amor de Deus. É um charge pesado esse aqui. Os caras estão indo meio que lá pra cima, que estranho. Vamos lá. Vem pra essa direção aqui. Uai. Por que que o cara tá indo pra... Estranho, né? Deixa a Lady Mi ir pra cima enquanto Guan Yu e esses caras aqui vêm pra cá. Deixa a Lady Mi matar o Gudia. Dá uma lapada nele. Ah, mano, tu é muito burra. Mano, o que essa mulher tá fazendo, cara? What is this woman doing? Maluca. Louca. Beleza, arqueiros. Vem pra cá. Acho que vem pra cá agora. Mano, olha isso. Mata o cara, inútil. Cara, ela botou os arqueiros pra fugir, mas o cara ela não bota pra fugir. É engraçado. É só continuar atacando. Boa, conseguimos aqui. Vem pra cá você. Machadeiro, você vem pra cá. Não tem muito o que fazer, né? Cara, o que tá acontecendo que essa mulher não mata ninguém? Eu acho que agora ela vai matar.
Vamos ajudar aqui. Ajuda aqui desse lado. Aqui a gente vai botar os caras pra recuar. Ou não, né? Ah, o cara caiu do cavalo, mano. O cara caiu do fucking cavalo, velho. É de sacanagem comigo. O cara sair do cavalo é uma sacanagem que o jogo faz com a gente, doido. Boa, a Lady Mi colocou os caras pra fugir. Vem pra cá, cerca esse bolo de inimigo aqui. No que a gente cercar esse bolo de inimigo aqui, a vitória é nossa. Foda esses caras aqui em formação de triângulo, né? Aí é complicado. Vamos lá, Lady Mi. Boa, conseguimos. Já vira pra cá vocês. Meio que a gente conseguiu aqui, né? Dano em área. Ah, acertamos aliado. Corre pra cá, desgraça. Eu duvido que o Gudia, que é o comandante deles, vai voltar pra cá. Guan Yu caiu do cavalo. Ai, Troll Yu. Aê, boa. Eu acho que com esses personagens dá pra ganhar. Caramba, não acredito, cara. Conseguimos, galera. Foi uma batalha difícil, mas conseguimos. GG. Vamos usar a Lady Mi pra farmar kill aqui nas infantarias inimigas. Vamos lá. Acaba com eles, Lady Mi. Nunca acreditem no jogo quando ele disser que é derrota incontestável, hein? Nunca acreditem no jogo, galera. O jogo mente. Arqueiros. Vamos matar esses arqueiros aqui. Pra não ficar tomando flechaditas. E... vamos só encerrar. Aê! Mandamos um cara pra vala e acabamos com os malucos. Personagem ferido. Ah lá! Não vai ter mais Xia Huiyuan pra encher nosso saco daqui a pouco. Vamos lá, vamos... Putz, o Cao Cao vai tomar esse território aqui, mano. Como é que eu faço? Vamos lá. Será que eu deveria largar a mão desse cerco aqui? É aquela parada, né? Será que eu deveria largar a mão do cerco e ir embora? Eu tô naquela dúvida. A surra foi dada aqui. Cara, deixa eu ver. Vitória pírrica. Eu vou romper o cerco, galera. Eu vou romper o cerco e com muito cuidado. Eu humilhei esse cara, velho. Nossa, eu humilhei esse maluco. O Cao Cao não consegue me atacar. Vamos andar mais um pouquinho, não dá pra andar mais. Eu humilhei o meu oponente aqui, doido. Sem condições, vamos vir pra cá. Bom, pessoal, no próximo vídeo eu vou estar tomando essa região aqui e completando a nossa quest de tomar as regiões aqui, né? Vamos converter esse lugar aqui, demolir essa construção de bandido. E vejo vocês no próximo episódio de Total War Three Kingdoms. A China será unida pelo Liu Bei e por sua esposa Lady Mi. Fui!